We are here again in Brazil, in Belo Horizonte, which is not the correct way of saying it, but... Nós estamos aqui de novo no Brasil, em Belo Horizonte. Chico, what's his last name again? Xavier. Xavier would like to speak again through Mary, as he did on Sunday at her seminar. O Chico Xavier gostaria de falar de novo através da Mary, como ele fez no domingo durante o seminário. The date today is the 6th of August, 2012. Hoje é o dia 6 de agosto de 2012. 7th, is it? É, na verdade, dia 7 de agosto de 2012. 7th of August. Can't even keep up with the date. Não consigo me manter atualizado no tempo. It's the 7th of August, 2012. 7 de agosto de 2012. And Mary and Jesus are speaking with some spirits in the spirit world. A Mary e Jesus estão falando com alguns espíritos que estão no mundo espiritual. And Adriana is translating into Portuguese for Jesus. E Adriana está traduzindo para o português o que Jesus está falando. And Isabella is translating into Portuguese for Mary. E a Isabella estará traduzindo o que a Mary for revelar. And we are, it looks to be, channeling Chico Xavier. Parece que estamos canalizando Chico Xavier. Who we channeled on the previous Sunday's seminar. O qual nós canalizamos já no seminário, durante o seminário de domingo. So let's proceed. Então vamos começar. Hello, and thank you for this opportunity to speak with you again. Olá, e obrigada pela oportunidade de conversar com vocês de novo. It's our pleasure. Nosso prazer é nosso. I have investigated many things since we spoke on Sunday. Eu investiguei, pesquisei várias coisas desde que nós conversamos no domingo. And it has been quite a humbling experience for me. E tem sido uma experiência muito humilde para mim. As you know, I have enjoyed the admiration of many people on earth. Assim como vocês sabem, eu gostei e apreciei muito a admiração das pessoas enquanto aqui na Terra. And I had considered myself to be a wise and knowledgeable man. E eu sempre me considerei sendo um homem sábio. It has been quite humbling to recognize the errors which I have lived by. E foi com muita humildade que eu reconheço os erros que eu cometi no passado. I had thought that I understood many things, and yet when I passed, I found that things were not as I had predicted. Eu achava que eu entendia várias coisas, mas quando eu morri, eu percebi que as coisas não eram como eu imaginava. It was reassuring for me to finally hear some truths that could help me change my position and my situation. Foi muito fortalecedor eu ouvir as coisas que trouxeram mais verdade, mas... And the most significant thing that you shared with me was this aspect of changing my soul and opening to God. E a questão mais importante, mais significativa que você compartilhou comigo foi a questão de me abrir para Deus. I have had some success, and indeed I feel my condition and my situation is better. Eu tive algum sucesso e percebo agora que minha condição está um pouco melhor. However, it humbles me again that I feel I need to ask you more questions. Mas estou aqui de uma forma muito humilde para perguntar e falar que eu tenho algumas perguntas a fazer. It's my pleasure to help. Prazer é meu em poder ajudá-lo. The issue I face is one surrounding what is the right way for a man to live and conduct himself. A questão que eu estou encarando é qual que é a forma correta de um homem viver e conduzir sua vida. I have had some assistance from others around me to see that there have been some errors in the way that I lived my life on earth.
Eu tive alguma ajuda de outras pessoas em volta de mim que me ajudaram a me mostrar os erros que eu cometi quando eu vivi na Terra. But it is still difficult for me to understand how I was wrong. Mas ainda é difícil para eu entender como eu estava errado. I had believed that it was good, the service I gave to others. Eu acreditava que a forma como eu servi os outros era boa. In forming a bridge between the spirit, those in spirit, and us on the earth. Fazendo a ponte, falando sobre a ponte entre os espíritos e nós aqui na Terra. And as I said to you previously, I found great comfort in these friends of mine in spirit. E como eu te disse anteriormente, eu encontrei conforto na minha relação, com os meus amigos espirituais. But it has been shown to me that in some way what I did was wrong. Mas foi mostrado para mim de alguma forma que o que eu fazia era errado. And I find myself faced with the question, which seems so huge, that what is it really to love another? E eu me deparo com uma questão que é muito importante, muito grande, que é como é amar um ao outro. And what is it to give to another? E como é dar para o outro? They are both very good questions. São ambas ótimas perguntas. But may I ask you, firstly, what you feel your concept was when you were on Earth? Primeiro, eu gostaria de saber qual era o conceito que você tinha quando estava na Terra. And also what these brighter spirits have suggested to you. E também o que esses espíritos mais iluminados sugeriram para você? Well, firstly, in my life on Earth, I found it difficult in the main part, especially as a child, to relate to others well. Primeiramente, na minha vida na Terra, eu achava difícil de me relacionar com os outros. When I began my friendships with those in spirit, I found a much easier way of relating with them. Quando eu comecei minha amizade com os espíritos, eu me senti muito melhor, era muito mais fácil para mim. And I found that this gift, as I believed it to be, was a way to open the way to relate to others around me on earth. E eu acreditava que esse dom que eu tinha de me relacionar com os espíritos era uma forma de me ajudar a relacionar com as pessoas na Terra. In fact, this is the way that I feel that I formed most friendships and gained respect. Foi dessa forma que eu pude fazer as minhas amizades na Terra. I believe that I was giving them a gift of love. Eu acredito que me foi dado o dom do amor. Não, eu acredito que eu dei a eles. Que eu dei a eles. It has been shown to me in some way that I do not fully understand by these brighter spirits now that perhaps this was not love what I gave. Foi me mostrado por esses espíritos mais iluminados que talvez o que eu tenha dado a eles não foi amor. What have they suggested it was? O que que eles sugeriram que era? This is what I don't understand. They have shown me that there is some thing within side of me, some loneliness which is neglected. É isso que eu não entendo. Foi me mostrado que de alguma forma era uma coisa dentro de mim, um tipo de solidão. And some issue surrounding the care of myself. E algumas questões em relação ao meu cuidado comigo mesmo. But as I said, I find it difficult to understand exactly what they are trying to teach me. Mas como eu disse, eu acho isso difícil de explicar o que eles estão tentando me dizer. Okay, well, I can point you in the right direction. I just need to clear my throat a bit first, just excuse me. Okay, eu posso te apontar o caminho, o melhor caminho. Yes, and excuse me, I feel quite formal because there is some feelings of shame and embarrassment that I have. E me desculpe, eu me sinto de uma forma bem formal, estou me apresentando de uma forma bem formal, porque eu me sinto um pouco envergonhado da forma. I thought that I knew a great many things. Eu achava que eu conhecia, que eu sabia muitas coisas. And now I feel that I know nothing.
E agora eu sinto que eu não sei nada. Well, perhaps if I can address that emotion first. Talvez se eu puder falar um pouco dessa emoção que você está sentindo primeiro. When we are told things from others, quando os outros nos dizem coisas, it doesn't mean that we actually personally know them. Não quer dizer que nós sabemos essas coisas pessoalmente. But on earth we become seduced into thinking it means that we know them. Mas na Terra nós acabamos sendo seduzidos para acreditar que nós sabemos essas coisas. To know something, it has to come from within the soul. Para saber algo, isso tem que vir de dentro da alma. And not just what I'm taught or told by someone else. Não somente o que alguém pode ter me ensinado, me dito. So, as a medium, you were told many things from people who were in the spirit world. Como médium, você foi ensinado, ou foi dito para você muitas coisas de pessoas que estavam no mundo espiritual. And you, to an extent, believed them yourself. E a um certo nível, você acreditou também. But because you had not yet personally experienced those particular things. Mas porque você não tinha vivenciado essas coisas em particular. It was not a part of your true self. Não faziam parte do seu ser verdadeiro. Or your soul. Ou de sua alma. So while these things have entered your mind. Embora essas coisas tenham entrado na sua mente. Many of them have not yet touched your soul. Muitas delas ainda não tocaram a sua alma. And this is what I would like to discuss with you. E é isso que eu gostaria de conversar com você. With regard to the two problems that the spirit, other spirits have suggested. Com relação a esses dois problemas que os espíritos sugeriram para você. There are misunderstandings about love that exist inside of you. Existem alguns erros de entendimento sobre o amor que ocorre dentro de você. While you're on earth, you sacrificed yourself greatly. Enquanto você estava na Terra, você se sacrificou muito. In order to deliver what you believed to be truth to other people. Para poder entregar aquilo que você achava que era verdade para as pessoas. You have now found out that much of what you delivered was not necessarily truth. Agora você descobriu que muitas das coisas que você falava para as pessoas não eram verdadeiras. But in addition to that, you sacrificed yourself so much for it. E além disso, você se sacrificou tanto por causa disso. True love does not sacrifice oneself for another. Amor verdadeiro não sacrifica a própria pessoa por outra. True love treats both of us as equals. O amor verdadeiro trata ambos nós dois como iguais. And since that is the case, e já que esse é o caso, true love would mean that I would honor myself as much as I honor you. Amor verdadeiro significaria que eu me honraria tanto quanto honraria você. Many people came to you with many demands. Muitas pessoas vieram até você com muitas exigências. And you were willing to sacrifice yourself to look after their demands. E você aceitou e aceitava se sacrificar para realizar essas exigências. And this caused a great degree of exhaustion inside of yourself. Isso causou uma grande exaustão dentro de você. And also demonstrated that you did not love yourself enough. E também demonstrava que você não se amava o suficiente. In addition, it pandered to the addictions of others. Além disso, você fazia concessão aos vícios das outras pessoas. Who were being selfish and demanding with you. Que estavam sendo egoístas e exigentes com você. Can you see what I'm saying? Você consegue ver o que eu estou falando? In some ways, yes. However, this is very emotional for me to consider. Mm-hmm. De alguma forma, sim, mas isso é muito emocional, é difícil para eu considerar. I felt that if I did not share the knowledge that I had, then I would be selfish. Eu senti que se eu não compartilhasse o conhecimento que eu tinha, aí sim eu seria egoísta. And I also feel that I faced a life of being very different and separate if I did not use this gift in this way. Eu também sentia que eu teria uma vida muito separada se eu não dividisse esses dons com as pessoas. And this is perhaps a misunderstanding about God as well. Aqui talvez esteja um erro na condição de entendimento sobre Deus. God did create you in order to embrace your own desires. Deus realmente criou você para poder abraçar os seus próprios desejos. But God desires for you to be joyful in the way those desires are delivered. Mas Deus gostaria que você fosse alegre, feliz enquanto exercita seus desejos. Because you had some addictions in play with other people.
Porque você tinha alguns vícios que estavam acontecendo com algumas pessoas. These addictions drew you into giving to other people when you were exhausted. Esses vícios motivou você a dar para os outros enquanto você já estava exausto. And in that way you were not loving towards yourself. E dessa maneira você não estava sendo amoroso com você mesmo. Now God wants you to love yourself as much as you love your neighbor. Deus quer que você ame a si mesmo tanto quanto aos outros. And not less than how you love your neighbor. Mas não menos do que o quanto você ama os outros. One of the addictions that was driving this desire. Um dos vícios que estava motivando esse desejo. Was that you felt much more comfortable discussing spiritual matters. É porque você se sentia muito mais confortável falando sobre conceitos espirituais. Than you did being involved in other life-based pursuits. Do que você se sentia envolvido em outras buscas da vida. Yes, I felt more at home in the spirit world than here, than there on earth. Sim, eu me sentia muito mais em casa no mundo espiritual do que na Terra. And this underlying feeling. E esse sentimento que está por baixo disso drove you into interactions with people, motivou a você a ter interações com pessoas, which caused them to believe they could demand things of you, que fez com que eles acreditassem que poderiam exigir coisas de você, and that you would always give them, e que você sempre daria para eles. And in this you taught them that their demands were more important than your welfare. E nisso você ensinou a eles que as exigências deles eram mais importantes que seu bem-estar. And of course this teaching is not a valid teaching of love. É claro que esse ensinamento não é um ensinamento válido de amor. A person who truly loves another, uma pessoa que realmente ama o outro, will not sacrifice love of self for the sake of the other. Não sacrificará o amor por si por causa do outro. Neither will they sacrifice love for the other for themselves. Também não sacrificará o amor do outro por si mesmos. There will be an even balance in the way they treat people and themselves. Haverá um equilíbrio na forma que eles tratam as pessoas e a si mesmo. I see that I feel now when you say this that if I did not sacrifice myself, there would be no love for me. Eu sinto agora que se eu não me penso agora que se eu não me sacrificasse, porque eu sentia que se eu não me sacrificasse, antes não haveria amor por mim. Eles não me amariam. And what you state is possibly true. O que você está dizendo é possivelmente verdadeiro. In that there was an emotion inside of yourself. Porque havia uma emoção dentro de você. Which drove the giving of to others. Que motivou o dar para os outros. So rather than giving to others as a desire, just to give a gift. Então, diferente de dar aos outros simplesmente como um presente, you were giving to others so that they would recognize and love you. Você estava dando aos outros para que eles reconhecessem e amassem você. So you were not really giving a gift. Então, na verdade, você não estava dando um presente. But rather you were in a bartering situation with the other people. Mas você estava, na verdade, numa situação de troca com o outro. And you used your relationship with the spirits. E você utilizava o seu relacionamento com os espíritos to get something in return from the people that you did not have within yourself. Para conseguir algo das pessoas que você não tinha dentro de si mesmo. This distinction between giving in order to gain recognition and giving simply to give. This is a difficult distinction now for me to make in my heart. Essa diferença entre dar esperando receber e dar por dar é uma coisa difícil de eu diferenciar no meu coração hoje. I understand somewhat what you speak of, but I cannot discern inside of myself the difference. Eu entendo o que você está falando, mas eu não consigo diferenciar isso no meu coração. Let me explain further. Deixa eu explicar mais um pouco. When I have a feeling inside of myself that I do not release. Quando eu tenho uma emoção dentro de mim que eu não libero. Such as a feeling of terrible loneliness inside of myself. Tal como um sentimento de solidão terrível dentro de mim. And a feeling that I am not loved. E o sentimento de que eu não sou amado. If I do not choose to feel that feeling myself. Se eu não escolho sentir essa emoção por mim mesmo.
then I will desire to do things to get that feeling met by others. Então eu vou desejar fazer coisas para que essas pessoas me doem essa emoção que me falta. And when I do things just for something to be given to me by others. E quando eu faço algo simplesmente para que os outros para que as pessoas me deem alguma coisa, then the purity of my desire to give is tainted. Então a pureza do meu dar é manchada. By my addiction to receive. Pelo meu vício de receber algo em troca. And so I get into a cycle. Então eu entro num ciclo where I am giving in order to receive. Onde eu estou dando para poder receber. But a true gift is to give without a desire to receive. Mas um presente verdadeiro vem de um desejo de dar sem querer receber. And true love is actually giving the gift of love without having to receive. E amor verdadeiro é, na verdade, dar o presente, que é um amor, sem querer nada em troca. So this comes down to an understanding of God's way of love. Então isso nos dá o entendimento da forma de amar de Deus. Rather than accepting the world's viewpoint of love. E não aceitarmos a visão humana de amor. If you allow yourself to feel, se você se permitir sentir the feelings of loneliness and of being unloved, as emoções de solidão e de não ser amado, you will notice that those feelings are still present within you. Você vai observar que essas emoções ainda estão dentro de você. And this is why I feel that the foundations of my very self are crumbling. É por isso que eu sinto que a fundação, a base do meu ser está tremendo, tá? Since we spoke first, I have felt as if my heart is breaking. Desde a primeira vez que a gente conversou, eu sinto como se meu coração tivesse partido. And I cannot understand how I could have lived for so many years while not knowing the level of sadness within and loneliness within me. Eu não sei como eu consegui viver tantos anos sem saber do nível de solidão e de tristeza dentro de mim. When you were on earth, do you remember looking at many men and women who were given over to addictions, such as addictions to alcohol or to drugs? Quando você estava na Terra, você observava, conheceu pessoas que estavam viciados em drogas e bebidas? Yes, and I felt some sadness for them and the desire to help them. Sim, eu ficava triste por eles e tinha um desejo de ajudá-los. Do you remember that for each one of them there seemed to be this underlying sadness inside of themselves that they refused to feel? Você lembra se nessas pessoas eles tinham emoções subjacentes de tristeza que eles não queriam sentir? Yes, I suppose this is true, although I never recognized. I saw their situation as sad and I could see them as sad, but I did not see it as a sadness they did not want to feel. Sim, eu acredito que seja verdade, mas eu não conseguia. Eu via a situação de tristeza, mas eu não conseguia ver o sentimento de tristeza lá nessas pessoas. Yes, and can you see how them covering over the sadness caused them to turn to alcohol or drugs? Você consegue enxergar que eles não expressando a tristeza acabou fazendo com que eles utilizassem a bebida, a droga? Yes, I see that. Sim, eu vejo isso. And the alcohol and the drugs caused them to be able to stay away from their sadness. E o álcool e a droga fazia com que eles ficassem afastados desse sentimento de tristeza. Yes, I suppose this is why their sadness was not so evident to me. Uhum. Sim, eu acredito que é por isso que a tristeza não era tão evidente para mim. Well, emotional addictions are very similar to taking drugs or alcohol. Então, vícios emocionais são muito similares ao fato de tomar bebida ou de usar drogas. In that they are powerful ways to avoid the underlying sadness. São formas poderosas de evitar a tristeza que existe dentro. And this is one way in which you used your mediumship. E essa foi uma maneira pela qual você utilizou sua mediunidade. It was a way to avoid the underlying sadness and loneliness you had within. Era uma maneira de evitar a tristeza e a solidão que tinha dentro de você.
So the secret to making this better. Então o segredo para tornar isso melhor is to allow yourself to feel the underlying sadness and lack of love in your life. É você se permitir a sentir essa tristeza e a falta de amor na sua vida. You do this by allowing yourself to just feel the emotion. Você faz isso simplesmente se permitindo sentir a emoção. And ask God to help you to fully experience it. E pede a Deus para ajudá-la a experienciar isso completamente. At the moment you have some judgment about this emotion. Agora no momento você está sentindo algum julgamento a respeito dessas emoções. And you feel that if you feel this underlying sadness that it might make you weak. Você acha que se sentir essa tristeza que existe dentro de você, você vai se sentir fraco ou ser fraco. But leaving the underlying sadness within you. Mas deixando essa tristeza dentro de você causes you to want the addiction met. Faz com que você queira que o vício seja alimentado. To avoid the underlying sadness. Para evitar essa tristeza. And this desire to have the addiction. E esse desejo de ter o vício is what is really causing any weakness. É o que realmente está causando a sua fraqueza. Once you release the underlying emotion of sadness. Uma vez que você se libere essa emoção de tristeza. Through an intense emotional experience. Através de uma experiência emocional muito intensa. And you ask God to have the truth about how you should treat yourself. E você pede para Deus lhe fornecer a verdade de como você deve se tratar. Then all the underlying loneliness and grief will come out of you. E então toda a tristeza e a solidão irá partir de dentro de você. And then you will no longer do things for the sake of other people. E você não mais fará coisas simplesmente pelos outros. If it means sacrificing yourself. Se significa se sacrificar por isso. I have been feeling very sad. Eu tenho me sentido muito triste, cansado. And I have been questioning the purpose of my existence. Tenho questionado o objetivo da minha existência. Because I have felt that my purpose is to serve, and especially to serve the people of Brazil. Eu sempre senti que eu tinha um objetivo, e que esse objetivo de vida era servir as pessoas do Brasil. And in these times, now I question, what is my purpose? If this thing that I have dedicated myself to, while on earth and here now in the spirit world, what if this thing is wrong, as you say? E agora eu me questiono, porque essa coisa que eu me dediquei, que era de ajudar as pessoas, se eu sinto que isso é errado, e é isso, e o que eu fiz na minha vida? I feel you need to not worry so much. Eu sinto que você não deveria se preocupar tanto. The important thing is to access the underlying sad emotion. O importante é você acessar essa emoção de tristeza. Which is this deep loneliness that you have always felt in your life. Que é essa profunda solidão que você sempre sentiu durante a vida. You actually have a very happy life ahead of you. Na verdade, você tem uma vida muito feliz que está à sua frente. If you can release a lot of these underlying sad emotions. Se você conseguir botar para fora essas emoções de tristeza. I understand it is difficult for you because your primary desire now seems to be an addiction. Eu sei que é difícil para você porque o seu desejo principal agora lhe parece ser um vício. But the reality is that many times we have a mixture of addiction with desire. Mas na realidade, muitas vezes a gente tem uma mistura de desejo com o vício. As we allow the underlying cause of the addiction to be released. À medida que vamos liberando a causa do vício, then what is left is pure desire. E daí o que sobra é o desejo puro. And this pure desire, in harmony with love, e esse desejo puro em harmonia com o amor, will bring a lot of joy to your life. Vai trazer muita felicidade para sua vida. And part of that joy will be the joy of serving others. E parte dessa felicidade será a felicidade de ajudar os outros. But also a part of that joy will be a joy of serving yourself. E também parte dessa felicidade e alegria será em servir a si mesmo. Remember the reason why God created us. Lembre que a razão pela qual Deus nos criou
is so that we can learn firstly to discover ourselves and our true nature. É que em primeiro a gente aprenda a descobrir a nós mesmos e a nossa natureza verdadeira. And secondly, so that we can experience God's love in our soul. E em segundo lugar, para que nós possamos experimentar o amor de Deus na nossa alma. And thirdly, that we can share our love with others. E em terceiro lugar, para que pudéssemos compartilhar o nosso amor com as outras pessoas. But we cannot do each of those three things separate to the other. Nós não podemos fazer essas coisas de forma separada. If we have a higher priority of serving another, se a nossa prioridade principal é servir ao próximo, rather than following and finding our own desire and true nature, ao invés de descobrirmos o nosso desejo e natureza verdadeira, then we are sacrificing ourselves for the other. Então nós estamos nos sacrificando pelo outro. And this is out of harmony with love. E isso não está em harmonia com o amor. When we are in harmony with love, quando estamos em harmonia com o amor, we will have all three desires met at the same time. Vamos ter os três desejos sendo realizados ao mesmo tempo. Rather than having one desire subservient to the other. Ao invés de ter um desejo subservente do outro. So the three desires, the desire to know oneself, os três desejos, o desejo de se conhecer, and the desire to receive the love of God, o desejo de receber amor de Deus, and to love God, e amar a Deus, and the desire to love others, e o desejo de amar ao próximo, need to be in harmony and balance. Eles precisam estar harmônicos e equilibrados. If we are going to have a truly happy life. Se vamos realmente ter uma vida feliz. When they get out of harmony or balance, quando eles saem do equilíbrio, then we get involved in addictions. Então acabamos nos envolvendo em vícios. And we barter with other people. E entramos em trocas e concessões com as outras pessoas. Giving them things so that they give us things. Dando coisas para eles, para que eles possam nos dar coisas. When we truly love, quando nós realmente amamos, we will be very happy within ourselves. Vamos estar muito felizes dentro de nós mesmos. And we will also be able to give of ourselves to others. Vamos dar de nós mesmos para os outros. Without needing anything from them in return. Sem precisar receber nada em troca. Thank you. So from what you are saying, I should just continue to feel this sadness that I feel. Obrigada. Então, pelo que você está dizendo, eu tenho que continuar sentindo essa tristeza que eu sinto. Because I feel, it is true, I feel very weak at this time. Porque é verdade, eu me sinto muito fraco agora. And I feel uncertain, although I see the wisdom in what you are saying. Eu tenho dúvida, apesar de eu ver a sabedoria no que você está dizendo. May I suggest a number of things, perhaps? Posso sugerir algumas coisas para você? Firstly, when you allow yourself to feel your sadness. Primeiro lugar, enquanto você se permite sentir a tristeza, instead of trying to control it, ao invés de tentar controlá-la, allow yourself to fully feel it in a cathartic release. Permita você mesmo senti-la completamente de uma forma catártica. If you try to control it, se você tentar controlá-la, it will take longer to release. Vai demorar mais tempo para ser liberado. And therefore you will be unhappy or longer. E portanto você vai estar infeliz por mais tempo. If you allow yourself to be overwhelmed, se você se permitir ser tomado completamente pela emoção, by the emotional intense experience, pela essa experiência intensa emocional, and you ask for God's truth to enter your heart as you do so, e você peça para a verdade de Deus entrar na sua alma enquanto faz isso, you will find that while the emotional experience will be intense, você vai descobrir que mesmo a experiência emocional seja muito intensa, it will be much shorter, ela vai durar menos tempo, and you will be happier sooner, e você vai ficar feliz mais rápido. I did experience some intense emotion on the first occasion that we spoke. Sim, eu experimentei emoção intensa na primeira vez que a gente conversou. But now it seemed that I reached a new place. Although my conditions seemed to improve around me, I reached a new place where I suddenly felt stuck again. Agora eu sinto que eu consegui, no lugar que eu já cheguei, eu estou numa situação um pouco melhor, ao redor de mim está um pouco melhor, mas eu estou me sentindo preso. Estagnado. Emoção. And now as you speak of experiencing these large emotions,
E agora, à medida que você fala sobre essas grandes emoções, I feel quite afraid. Eu tenho medo, eu sinto medo. This is very important for you to understand. Isso é muito importante para você compreender. That every time we make some progress to a new state, cada vez que fazemos progresso para um novo estado, the only reason why we stop our progression, o único motivo pelo qual nós paramos a nossa progressão, is because some fear is present. Porque tem medo presente naquele momento. So the important thing to do, então o que é importante fazer, is to ask yourself what this fear is, é se perguntar que medo é esse, and allow yourself to experience it. E se permitir a sentir esse medo. Remember that a feeling is always above a feeling. Lembra que sempre há uma emoção em cima de outra emoção. You cannot use your thoughts to get around your fear. Você não pode usar sua mente para dar a volta no seu medo. To feel your grief. Para ir direto para essa dor. You must allow yourself to feel your fear. Você tem que se permitir sentir o medo. And this will allow you to feel the grief that is under the fear. E isso vai lhe permitir sentir a desolação que está abaixo do medo. One of the fears that you have. Um dos medos que você tem is that if you do not keep doing what you have been doing, é que se você não continuar fazendo o que tem feito, that people will not love you. Que as pessoas não irão amá-lo. And this has been a great fear that drove a lot of your life. Isso tem sido um grande medo que motivou a sua vida. Yes. If you allow yourself to feel this fear, se você se permitir a sentir esse medo, you will then be able to feel the underlying grief. Então você então vai conseguir sentir a desolação que está abaixo disso. Thank you. I see the truth in what you say. Obrigada, eu vejo a verdade no que você diz. Can you feel the fear that is causing the blockage? Você está conseguindo sentir o medo que está causando esse bloqueio? Yes, I feel this fear that I will be lost and alone forever if I am to embrace what is in my heart. Sim, eu sinto esse medo de que eu vou estar sozinho se eu não eu vou ficar perdido vou ficar sozinho perdido. Se eu abraçar aquilo que está no meu coração. And I feel very frightened of the intensity of the sadness that I have. E eu tenho medo do tamanho da intensidade desse sentimento que eu tenho. Yes, and the key is to allow yourself just to feel this fear. A chave é simplesmente se permitir a sentir esse medo. Fear is just another emotion. O medo é só mais uma emoção. And it will not last forever if you allow yourself to feel it. E não vai durar para muito se você se permitir senti-la. If you try to stop yourself from feeling it. Se você tentar parar e não sentir, then it can last a very long time. Então pode durar muito tempo. But if you allow yourself to experience this fear in your body. Se você se deixar experimentar esse medo no seu corpo. And be overwhelmed by this fear. E ser tomado inteiramente por esse medo. Then you will easily be able to get below the fear and into the grief. Então facilmente você vai conseguir entrar abaixo desse medo e dentro da tristeza. While you hold on to this fear. Enquanto você mantém esse medo. You will remain stagnant in your progression further. Você vai continuar estagnado no seu progresso. So it's very important for you to understand this relationship between fear. Então é muito importante que você compreenda a relação entre o medo and how it blocks the underlying emotions. E como ela bloqueia a emoção que está abaixo. The truth is that God loves you. A verdade é que Deus lhe ama. And you are never without friends. Você nunca está sozinho sem amigos. You have many, very many spirit friends. Você tem muitos amigos espirituais. Who love you dearly. Que amam você muito. And you also have many people on earth. E você também tem muitas pessoas na Terra. Who have deeply appreciated everything that you have done for them. Que apreciaram muito o que você fez por eles. And these people will not be lost to you. E essas pessoas não vão se perder de você. If you allow yourself to experience your grief. Simplesmente se você se permitir a sentir a sua dor. Thank you. You did a lot of positive work on the earth. Você fez muito trabalho positivo na Terra. And you helped many people understand there was a spirit world. E você ajudou muitas pessoas a compreender que existe um mundo espiritual. And while some of the things that were taught were untrue. Embora algumas coisas que você ensinou não eram verdadeiras. Many of the things you taught were true. Muitas outras coisas que você ensinou eram verdadeiras. And this in itself leaves a large legacy of love. E isso em si mesmo deixa um grande legado de amor. But the problem is you cannot yet feel that. O problema é que você ainda não consegue sentir isso. Because there is this deep feeling of being unloved and lonely. Porque existe esse sentimento profundo de não ser amado e de estar sozinho. Which has existed since your own childhood. Que sempre existiu desde a sua infância. Thank you, and
I see that even my fear is less from just speaking of it with you. Yes. Obrigada, e eu vejo que o meu medo, ele diminui só mesmo de conversar com você sobre isso. And I apologize for my reservedness. I feel embarrassed to show my weak position at this time. Eu peço desculpas pela minha reserva e eu sinto vergonha de mostrar minha fraqueza nesse momento. Firstly, I do not feel that you need to apologize. Primeiro, eu não acho que você tem que pedir desculpas. And I also feel that somebody feeling their emotions is actually a position of strength. E eu acho que uma pessoa que está sentindo suas emoções realmente está numa posição de força. I do not see it as a position of weakness. Eu não enxergo isso como uma posição de fraqueza. But the fact that you do see it as a position of weakness. Mas o fato de que você enxerga isso como fraqueza is a judgment against yourself. É um julgamento contra si mesmo. That causes you to shut down your emotions. Que causa o fechamento da sua emoção. The truth is that when you allow all of your emotions to flow. A verdade é quando você permite que todas as suas emoções that is when you become strong. É aí que você se torna forte. It is as if at this time I feel like a small, awkward boy. Mm-hmm. Nesse momento eu me sinto como se eu fosse um menininho tímido com medo. But I will remember your words and attempt to open to this state more. Mas eu vou lembrar das suas palavras e tentar me abrir para esse estado melhor. Chico, did you read the Bible when you were on Earth? Chico, você leu a Bíblia quando estava na Terra? Yes. Do you remember I said in the Bible? Você lembra que o que eu disse na Bíblia? That you must become as a little child to enter the kingdom of God. Você tem que ser como uma criança para entrar no reino dos céus. This is what is happening to you. É isso que está acontecendo com você. And this is very good. Isso é muito bom. Please feel free to go. Sinta-se livre para partir. Allow yourself to feel your emotions. Permita-se sentir as emoções. We will have further opportunity to talk. Teremos oportunidades futuras de falar. Goodbye, a new friend. Tchau, eu tenho um novo amigo. It's my pleasure. Prazer é meu. I have read some of the material that you have written. Eu já li alguns materiais que você escreveu. And I enjoyed it very much. E eu gostei muito. Goodbye for now. Tchau por agora. Let's go. When you said hello, you look just like his face, the way he moves his face, the high, you know, really? The smile, everything. Oh my God. He felt so. Would you like to translate what you just said? Quando veio nela e disse oi, ele fez a cara, o sorriso do Chico Xavier mesmo. Mm-hmm. Ela fez a cara. Hey, it feels so different. Like, when I channeled him, he was sort of assured in himself. Uh-huh. And now he feels very, like, shy and almost tentative. He doesn't want to show. He feels like he's fallen from some... Ele tá tão diferente agora, porque antes ele chegou todo... cheio de si, se colocando, e agora ele chegou bem tímido, bem diferente. Mm-hmm. Yeah, he's beginning to feel some of the childhood emotions that he was in denial of most of his life. Ele começou a sentir as emoções da infância que ele passou a vida inteira negando. He's more humble now, like you said. Mais humilde agora. Connects to me to some emotions in me. I feel like crying. Whoa. We'll stop now. And you're talking to me. You're just talking to me. That's why it was so hard sometimes to translate. It's difficult too. Yeah. Thank you very much, Mary, and also Isabella and Adriana for letting us have a chat with Chico again. Mm-hmm. That's special. Yeah. Thank you. I don't know what it is. I think it's just he's so afraid of his big sadness, and I think that's me too. And I just, we'll just leave the cameras off. Run, that's fine. Yeah, I thought that was
it was good that he's moving through some things. Oh. Soulmate, you want to change, please? Thank you. Soulmate. Yeah. Yeah, it was good, yeah. And it was connecting you, Isabella, to some of your sadness too, was it? Yeah. Yeah. You see, he had a very hard childhood. That's what it feels like. As do many people, right? Yeah. Have a hard childhood. And then what we finish up doing is we finish up making choices and decisions to get addictions met that we couldn't meet in childhood. And when we stumble upon something that everybody else loves, instantly we feel attracted to do that particular thing. Yeah. Yeah. I felt this feeling in him, like when he was little, he just felt like he didn't fit in and nobody liked him and he just is awkward and alone. And, I think there's a movie that showed that. Really? Yeah. There's a movie. There's a movie about his life. On telly this week, isn't there? We haven't seen this one. That one. Oh, okay. Yeah, we still haven't seen it, but we had the TV on. No, that one's not about his life. Yeah, but there's one about his life when he first started receiving the spirits and lines of people in front of his house and stuff. Yeah. This is a book that he wrote. Right. Oh, okay, not the story. Yeah. But there is a movie. I saw it. Chico, it's called Chico. Chico Xavier. The movie? Isn't it? Yeah, I think so. That's what it said on the telly. Yeah. Yeah. It's about his life. Yeah. I have it at home. If you want, I can bring it. Do you think it has subtitles? Or? Oh, if this one has, probably that one. You should be able to. Yeah, but this one was kind of made to sell in other countries. Mm-hmm. Yeah, it was kind of big production. Yeah. Those flying things. mine is not good, but I can find it for you. Yeah. He channeled a lot of material from spirits in the first and second spheres, and a lot of the material that I've read that Chico channeled was about the higher levels in the first sphere of the spirit world, and they have machines and computers that's what and you see, levitational one. Devices mm-hmm. and all these other things that are all machinery. And the reason why they have all this machinery is because the people themselves don't know how to do those things yet. And so there's just all the machinery that does it for them. And the way he channeled that material was very interesting, I felt, because to channel that material, he needed to be quite open to the concepts in that particular dimension. And you know, the feeling, I'm so intrigued because I didn't even know this about him until where I'm sort of thing, but the feeling I have from him is like, it's like he had sort of a scientific mind. It reminds me of, you know, like the kid at school who is really intellectual but is labelled a geek and nobody likes and doesn't fit in. And then like they form IBM or something and suddenly they're the most popular person in the world. Yeah. It's kind of the feeling that I have from him, and it, like, you know, he found something that, and he knew it, and it was so easy for him, and then everyone like loved him. And I'm not sure, but I think everything was channeled through one guy called André Luiz. Yeah. And in this movie, that's how they show. They all, they could. Yeah, we can find out from Chico whether that is true or not, but who knows by now? Yeah, he would. He's something often that you don't investigate thoroughly when you pass, because you've got too many other emotional turmoils that you don't sort of follow up on those particular things. But I feel that if he allows himself to follow up on them, he'll be able to say exactly who is channeling to him, and he'll be able to see the condition of the person who is channeling and all of those particular things. I don't know if it's crossed his mind to actually do that at this point. So, I think it's so beautiful, isn't it, that he came back now to be here when he... I could feel he didn't want to do it in front of the group, but and he was shy about it, but just to show the process you go through as well, like... And so fast, right? Yeah. Just like I said. Yeah, well, things happen fast. Sunday. Yeah. Change happens fast when you're... A lot of change. I got there. Yeah, in this movie there's a girl, like everybody's born and they go to this kind of like a hospital and get treated and stuff, and then they start, they're waiting to go somewhere,
And there's this girl that's really unhappy that she died. She's really angry. She wants to go back. She left her fiance and stuff. And she, and then she tries. She says, "I'm going to be born again." And then she disappears. She probably went down further, right? No, what she done is she came back to Earth. Ah, yeah. So she disappeared from that location in the spirit world. She came back to Earth. And then what she did was she tried to attach to another baby on Earth. Yeah. The trouble is, her motivations, because they were to be with the boyfriend and that she wanted to marry and so forth, she would have found that that would have been very difficult. So what she would then do is try to overcloak a woman of a similar age to herself. And influence her. And then influence her to fall in love with the man she was in love with. Yeah. And unfortunately that happens very regularly. And in the movie everybody was saying that she was born again. Yeah, but she wasn't. She wouldn't have been born again, obviously, as we've discussed with the group Sunday. But rather, she would have just overcloaked either a baby, and she would have found overcloaking a baby very unsatisfactory. So I doubt whether she would have done that for very long. And then what she would have done is she probably would have tried to overcloak a woman who was nearby the man that she loved, and tried to make that woman at some point get in contact with the man that she loved. We've heard lots of stories like that about people trying to influence, come back and reconnect. Imagine if they would make a movie showing that. Yeah. That'd be shocking. Yeah. Well, I feel this is where I would like to see many movies made. There's so many stories that you could tell that have actually happened. They're all true stories, but they're more interesting than some of the stories that are actually put out there. And they would illustrate the truth of the spirit world and the interaction between the spirit world and the earth. And I feel that would be very, very powerful for a lot of people on the earth to see the true interactions that actually happen. Yeah. So hopefully that's happening. Already we've got a team in Australia of people who are wanting to do that kind of a movie. So at some point they'll exercise their desires. There's actors in it as well. There's actors, and, there's, and they've got some musicians who are wanting to write the music. And there's so they're getting together a group. And they're practicing at the at this moment. They're practicing on making music videos first, just to, so that they can get used to the whole production thing. And, and then as they work through that, they're going to get better cameras, and then they're going to start doing some some movies, which would be very good. It needs to be translated. We have someone. well, this is what. Also can happen, and that is that in, at each learning centre we would love to see there be a team, the arts team, which is called an arts team, which is like a team of actors and musicians and people who are artists in all different ways, and they can put together productions that illustrate divine truth, like movies and or make movies and all those kind of things. And we would love to see that happening in every learning centre. And so, you could eventually have a learning center, like in, say, learning centers in Brazil, that produce movies for Brazil in Portuguese. Yeah, you know, some with the cultural aspects. With all of the interactions with the spirits being shown and everything, you know. And then, you know, you're not reliant on other people to do these things for you. I feel the amount of technology and skills that are available generally is quite high, and it's just a matter of engaging those, and all of a sudden you have all of these different things that you can produce that are all teaching aids, you know. Yeah, it's amazing what you can do when you, you know, have a strong desire that's in harmony with God's truth and love. People just are attracted to it. People will give you funds to do it, they'll give you the materials to do it, but you've got to have a very pure desire, you know, in harmony with love for that to happen. This is one of the things the learning center can do. Thanks, guys. Another good afternoon.